Mamãe, tô caindo de sono, mamãe. Ô, mãe. Oi, gente, tudo bem? Obrigada por estarem aqui. Oi, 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 Raquel. Ricardo, Ana Isabel. Mara, ai, que bom, todo mundo aqui. Gente, eu tô muito feliz de estar aqui. Hoje foi um dia nostálgico, que eu lembrei do dia que eu lancei meu primeiro livro, que foi completamente diferente. Foi em 2015, eu fiz um evento num centro cultural no Rio. Minhas amigas me ajudaram a montar uma cabana de voal de 3 metros. Eu fiquei dentro da cabana, né, que eu queria fazer um ritual. E os livros ficavam na escada, né, que fazia parte da cabana. E aí eu dava um título para cada pessoa e também pedi para a pessoa escrever um medo que ela tinha. E eu queimava o medo dela. E eu passei 3 horas dentro dessa cabana assinando o livro. E foi muito maravilhoso, gente. Foi incrível. E hoje não dá para fazer nada pessoalmente. E isso mexe com o meu coração. Acho que mexe com o coração de todo mundo. E, enfim, é muito triste, né? Eu lembro que até. Engraçado que os lançamentos, né? Agora é o segundo, mas faz parte de grandes mudanças, assim, da minha vida. É muito doido o que acontece com os livros comigo, o nascimento do livro e o que acontece na minha vida, assim. É muito louco Ai, Lucas! Ele que fez a capa do meu outro livro. Então. Assim, e hoje tá aqui sozinha, gente, é muito desafiador, assim, sabe? Porque eu sou muito de gente, assim. Mas pronto. Queria agradecer muito a presença de vocês, de todo mundo. Acho que vou começar falando como foi o dia, né? Que eu não posso fazer nada aqui. Meu dia foi muito. Como sempre, mudanças. Sempre no lançamento do livro é sempre mudança, tá? Eu tô sempre mudando em algum aspecto. E hoje também foi. Fui ver um apartamento e aí voltei para ser uma igreja, gente. Eu falei, eu não ia à igreja há muito tempo. E eu falei assim, vou dar uma rezada. E aí eu me lembrei muito porque eu né, cresci em família católica, né? Eu não pratico mais, mas. E eu me lembrei muito como eu rezava quando eu era criança. E aí eu rezei, chorei, chorei, agradeci, chorei, chorei. Foi incrível. Assim, foi um momentinho meu com o divino. Claro, você não precisa estar na igreja pra se conectar, né? Pra orar, pra pedir. Mas foi mesmo mágico. Enfim, vamos falar do livro então. O livro, gente, eu anotei as perguntas que vocês me fizeram. Parece que eu não anoto, mas eu anoto tudo. E eu vou começar pelas perguntas. Primeiro foi a inspiração para escrever. A inspiração, na verdade, quando eu escrevo mais por necessidade, porque eu preciso, sabe? Assim, você precisa vomitar, é quase um vômito, assim, eu tenho que escrever, né? Vem muito disso de compartilhar a solidão com papel. Então, sabe quando a solidão cria forma e tamanho dentro de você? E essa é uma forma que eu tenho de ficar presente com a solidão, é escrevendo. E também uma mensagem para o futuro, né? Uma forma de como eu me comunico
com o futuro, porque é muito descrever a necessidade de que eu vou criar empatia com alguém no futuro. Então, é muito. No fim, eu penso muito assim, ai, gente, alguém vai ler e vai se sentir representado também. Então, quando alguém fala que me leu, é tão profundo, é como se eu estivesse nua. É muito mais do que eu estivesse nua, na verdade, porque é realmente eu ali, sem filtro, sem corpo, sem nada. É mesmo, sou mesmo eu. Então, é mais por aí as minhas inspirações. É uma palavra que define. Uma palavra que define, eu acho que é... Ai, talvez solidão. Eu não programei nada, tá, gente? Eu tô tentando responder, assim, no calor do momento as perguntas, mas eu já sei. É, talvez seja solidão, fluxo, muitas palavras, muitas. Mas eu acho que eu posso resumir em fluxo e solidão. Empatia. É, narrativa... narrativa, imagem. Ah, se é narrativa, você tem imagens. É, o livro tem duas imagens, mas são símbolos. Não tem imagem lá dentro, são símbolos. E ele é narrativo, mas ele, a estrutura dele é que é o lance, né? É, o bloco de notas vem muito disso, né? De você, ai, preciso anotar. Então, é muito isso. Então, tem muitas partes, tem pedaços de livros que eu amo, que eu coloco lá. Tem essa coisa do não me importa onde eu tô no metro e eu preciso escrever. Tô na cama, preciso escrever. É, eu também passei muito tempo sem Word. Então, vem muito dessa necessidade. Então, o formato dele, a formatação dele, tá muito como bloco de notas, muito como notas. Então, os capítulos são notas, né? E ele tá escrito assim, nesse sentido. Tem poema também, mas é muito nesse sentido do fluxo. É sobre o quê? Então, esse livro é um relato de 2016 até hoje. Até hoje não, né? Até a última onda do nosso corona aí. Até a quarentena. Então, aproveita pra responder outro. Se fala sobre o Big Brother. Ele não fala sobre o Big Brother, mas ele fala o antes e o depois. E provavelmente você vai ver a mudança. E então tem coisa de depois, né? Porque como tem essa necessidade, tem muito essa necessidade de estar, escrever no momento que eu sinto, né? No programa a gente não pode escrever. Então, não tem. Porque eu decidi escrever um livro? Acho que eu já respondi, né? Eu acho que é muito dessa necessidade. A minha escrita vem da necessidade do meu coração, da minha alma, de escrever, de precisar escrever. O que espero que chegue a quem lê? Eu acho que também respondi, que é a empatia, né? De a pessoa ler e ver que... Ver, sabe? Se reconhecer. Eu acho que o que eu espero seria mesmo essa empatia, assim, de olhar e falar assim, nossa, eu também passo por isso. É uma forma, é o que eu sinto quando eu leio também. Quando eu leio livros que eu amo, é muito, tipo, eu leio e falo, nossa, eu também passo por isso, sabe? E é, tipo, um portal que se abre. Então, é isso, eu acho. O que mais, gente? Ah, e é muito no fluxo do meu pensamento também. Então, é uma escrita muito crua, muito sem filtro mesmo, né? Sem filtro. Ah, é certo, é errado pensar isso, enfim. Outra coisa legal também de falar é que teve também... Foi nessa fase... Teve um período que eu registrei, que foi também logo que eu me tornei vegana. Então, também tem falando sobre isso. E é isso. E deixa eu ver aqui. Soraya! Ai, neném, que fofo. De Erika. Ah. Ai, gente, muito bom ter vocês aqui. Então, vamos lá para a parte técnica. O livro... Tá à venda na Amazon.com. Então, é muito importante o .com, porque tem Amazon.es, Amazon.fr, Amazon... Taranã, mas é Amazon.com, dos States, tá? Tá lá, vai aparecer lá 10 dólares, mas o valor em euro é 9,99. As pessoas que me mandaram e-mail, eu já mandei e-mail de volta dizendo que vai ter desconto sim, só que eu peço muita desculpa que a gente não conseguiu os cupons não estão dando certo ainda. Então, isso está sendo resolvido. Coisas de Mercúrio retrógrado. Rastros de Mercúrio retrógrado, não é mesmo? Outra coisa
que é, ah, importante. Aonde, pra onde você vai ler? Você vai lá no site da Amazon e vai comprar. Aí vai ter a opção de ler na Amazon Cloud Reader. Não lê aí, tá? Porque vai desformatar tudo. E é muito importante que o livro esteja formatado, né? E ele desformata aí, não sei porquê. Hora de ablés, tentamos muitas coisas, mas não sei. Qual que é a plataforma legal pra ler? O Kindle. Você pode baixar a aplicação. Muito fácil. Só baixar o Kindle. E se você tiver outro aplicativo que você já esteja mais acostumado para e-book, aí você usa ele. Mas o Kindle é mara, gratuito, baixa em iOS, em Android, e é fé e é maravilhoso. Tá? Então, dispositivo portátil e tudo mais. É muito legal. É como mesmo se você estivesse num bloco de notas, assim. Aí tem a formatação que eu sugiro é com a letra menor, tá? Que vai estar na formatação certinha, porque tem gente que gosta de aumentar a letra pra ler. Ele vai dar uma desformatada na formatação que eu pensei, que a Raquel maravilhosa, que aliás quero agradecer muito a Raquel, que editou e diagramou. E Sol, maravilhosa, que fez a capa, que é maravilhosa, gente. Eu sou apaixonada por essa capa. Então quero agradecer a elas muito, muito, muito. Porque, gente, eu sozinha não faço nada. Que mais? Uma coisa também muito importante. Eu vou deixar o link nos stories. Assim que a gente terminar a live, eu vou deixar o link no story. Vou fazer um story com o livro e o link de arrastar pra cima. Antes do lançamento, gente, eu vi que tava o quinto mais vendido de Portugal, de e-book. Olha só que doideira. E eu não lancei. Vamos lá. Essa trend é legal, se ficar em primeiro dos mais vendidos. Dá pra comprar em outros países também, tá, gente? Então, onde você tiver, pode comprar. Isso é coisa boa do e-book, né? Por que que não tem ainda o e-book, o livro em formato físico? Por causa da nossa pandemia, né? Agora as editoras não estão... Não, o time que eu queria lançar não ia ser esse, eu precisava lançar. Então não ia conseguir ter livro físico. Então, pra quando livro físico? Não sei, nem sei se vai ter. Mas o e-book eu estou me aprendendo a usar, porque eu, como vou de um lado pro outro muito, né? Então eu sempre carrego um monte de livro e isso pesa. E agora eu tô aprendendo a usar o Kindle e isso é mara, gente. Apesar de o livro físico tem aquela coisa fofa, maravilhosa de, né, de neném, de livro, de cheiro, de, né, na mão, né, tela, menos uma tela que a gente tem na vida. Então é outra vibe, mas a essência é ali, gente. Eu tô aprendendo a ler e-book e é maravilhosa essa experiência. Que mais? Acho que eu já respondi. Ah, uma coisa muito importante. As reviews, né? Quando terminar de ler o livro, aí tem as reviews pra ver o que você achou do livro. Gente, isso é pleno pra minha existência. Eu vou amar saber o que vocês acharam. E é isso, aí tem lá as estrelinhas e tem quando você pode escrever. E é isso. Vai estar disponível em outras plataformas também, mas por enquanto é só na Amazon, tá? Que mais? Sai, Daniel! Gente! Deixa eu ver aqui. O que que eu vou... Close, gente, deixa eu ver. É isso, gente. Olha, se vocês tiverem alguma dúvida, eu vou responder aqui vocês. Aqui. Ai, que lindo! A Ana, a minha filha de 5 anos, vai seguir os teus passos. Ela não come carne nenhuma. Diz que os animais são nossos amigos e são para ser respeitados. Ai, meu Deus. Que fofa. O livro foi escrito por quanto tempo? Ah, foi escrito desde 2016. E, inclusive, tem nele 6 cadernos meus que eu escrevi durante uma viagem que eu fiz. Então, eu escrevi esses 6 cadernos à mão e depois passei para o computador. E eles estão lá também. Que mais, gente? Tô melhor. Apesar de que
Eu andei muito pra ver essa coisa de mudança e eu tô podre. Enfim. O livro foi escrito de 2016 até 2020. Então, 4 anos. 4 anos. Deixa eu ver se tem alguma pergunta. Inspiração, falei. É isso, gente. Olha, obrigada por vocês estarem aqui sempre. Espero que vocês escrevam também, porque escrever é muito maravilhoso. É uma forma muito maravilhosa da gente ver, assim, da gente mandar mensagem pra gente mesma, né? Que a gente. Eu, por exemplo, também quando eu escrevo, depois eu vou ler coisas que eu escrevi, eu falo, ah, tá escrito. É uma mensagem pra mim, uma mensagem do meu eu do passado pro meu eu do futuro, né? É muito isso também que eu sinto quando eu escrevo, quando eu me releio. Então, escrever, gente, eu super recomendo. Não precisa ser the best writer of the world. Mas é muito terapêutico, né? É muito incrível como você consegue se reconhecer ali. E é isso, é muito sobre o fluxo mental também. Vocês vão ver que a escrita é muito nessa onda do que se passa na mente, gente. A mente é muito barulhenta. Então, e a mente fala coisas que você vai anotando, você vê, você fala, nossa, isso tudo tava na minha cabeça. Então, aquela questão que eu falei antes de se reconhecer, né, de criar empatia com quem tá lendo, vai muito nesse sentido, de criar empatia, acho que mental, né? Falar assim, nossa, minha mente é bem parecida. Então, é isso. É muito maravilhoso. É, eu amei, gente, poder lançar o segundo livro. É, espero que, né, esse momentinho pandêmico acabe em breve. Porque não é fácil. E a gente possa voltar à nossa convivência. E é isso. Deixa eu ver só se tem mais alguma pergunta. Que livro estava a falar? Ah, do meu livro. Tem uma pergunta aqui. Qual é o livro? Do bloco de notas, Uma Mente em Quarentena. Esse é o título, e o título veio muito. Eu não expliquei do título, né? O título veio muito dessa necessidade, né? Bloco de notas, porque vem da necessidade da gente. De mim, né? Dessa necessidade de escrever, então tá ali e anotar o que você tá sentindo no momento. É muito a escrita do momento. E Uma Mente em Quarentena. Gente, a nossa mente está sempre em quarentena, né? A nossa mente não sai da nossa cabeça, né? Então, é basicamente o diálogo mental, o fluxo mental, o fluxo dos nossos pensamentos, que tem coisas boas e coisas não tão boas, né? Porque a mente, assim, a gente não. A gente, quer dizer, a nossa intenção é controlar esse fluxo mental, né? Mas a nossa mente, ela. Tem várias coisas, o negócio é a gente não embarcar nos pensamentos, como eu disse, como eu sempre falo na meditação, né? É não deixar levar pelos pensamentos, né? Não deixar que um pensamento faça uma narrativa, né, no, na nossa cabeça. E cortar os pensamentos no início. Mas não é fácil, tá? Mas a gente consegue, a meditação é maravilhoso e escrever para mim é uma forma de meditação também, né? Você tá conectado no momento presente. E é isso, gente. Olha, quero agradecer muito a presença de vocês novamente aqui, meu grupinho. Os livros vão estar à venda online, como eu já falei, na Amazon.com. Eu vou deixar o link agora quando eu desligar no story. Vai ser só arrastar para cima. É bem simples. Leiam no Kindle, ou no outro aplicativo que vocês têm de leitura de e-book. E vai ser maravilhoso. Obrigada. Beijo, gente. Até já. Qualquer coisa me fala.
Aquele passeio higiênico vai culminar. Não é que ler. Ou melhor. Não é que vocês olhem esta delícia. Chocolate negro. Chantilly, claro. Tão bom. A barulheira que isto faz. Olha uma merda da imagem. Toda pixelizada. Já era apanhar o tipo que ia fazer as apostas. Mas agora é tarde demais. Não sei se...